Cassino está aí. Esse cara. É China não, a seleção brasileira! Já passou pra frente. Tomou na cara! Tomou na cara! Ai meu Deus, eu também tomei! You will not kill my ally. Levantou! Tá lá em cima! Do outro! Na contenção da sua equipe está! Reloading. Árvore! Estão insistindo com o sitear! Feito por parte da seleção da Argentina, tá vindo o Barão! Guarda, pega a eliminação agora! Lateral, tomou na cara! Pega a eliminação, sai da Spike down A. One enemy remaining. Tá na árvore! Tá na árvore! Só falta um! Só falta um! E uma vantagem extraordinária! A seleção brasileira pontua nessa rodada! Incrível! Sublime! Como um herói ele vem! Uau! É o nome dele! Mágico! Tá tocando um estapa, mano. Já viu o Cypher jogar de sniper? Nossa, que creme, velho. É tipo o Neymar na zagueira ali. Tem você. Neymar na zaga agora. Tem ult. Tá bom. Off your feet! Blocking sight. Blocking sight. Tá rushando, tá rushando. Porra! Cagado de merda. Ai, 120. Dá um tiro aí, não curou, mano. Na base aí, ó, cuidado. Ai, tem. One enemy remaining. 120. Spike down. Attacker spawn. Last player standing. 125 dela! Jogou 120, curou tudo! Curou tudo, Bristol. Nossa, entregou o jogo. Às vezes o canal pode ter a cabeça bem dura. Porra, Bristol. 30 seconds left. Acho que era. Tinha que ter um bundão desse, né, filha da puta? Spike planted. Triste. Nossa, eu fiz a boa ali. Meu É o garoto! melhor, cara. What do they think this is? Backyard scrimmage? Neymar na zaga não dá muito certo não, mano. Acho que eu vou... Nossa, foi um tiraço. Fala pra mim. Foi só aquele. Concentrado. É que o cara ficou calado, velho. Quitaram.